Olá, tudo bem? O pessoal que está chegando aí, mais essa live aqui do Atma, né? Hoje vamos falar de estados de incerteza, né? Como lidar com os estados de incerteza. Estamos passando por um momento com essa pandemia, né? Que com essa ruptura do que se esperava do futuro, a gente está passando, está passando por um contexto que, digamos assim, gera esse tipo de sentimento, né? Tem o pessoal aí entrando, né? Agradecer a presença de todos, pessoas queridas aí, tô vendo, né? Tudo bem, só mais um tempinho pra gente começar, né? E eu vou começar hoje, como Dedé começou também, contando uma história. Não tinha combinado, mas acabou sincronizando nesse sentido, né? Vou contar uma história hindu também, né? Que também é conhecida como o conto de Garuda, né? Garuda era um veículo vivo, né? Era o veículo vivo de Vishnu, da trindade hindu. Garuda estava para Vishnu como Silver para o Zorro, o gato guerreiro para Remê. Então era um veículo vivo. Então um dia ia ter uma reunião dos deuses, né? Um certo encontro. E aí Vishnu se dirigiu ao alto do Monte Kailas e chegou lá, entrou no portal, na dimensão que só para ele era acessível, e Garuda ficou esperando ali. E naquela época não tinha conexão de internet, ele ficou ali vendo a paisagem, né, do alto do Himalaia, e resolveu, foi meditar e ficou impressionado com a grandeza da criação, né, dizendo como é poderosa a força criativa, né, que criou esse mundo, esse planeta imenso, né, impávido, tão extenso, tão grande, né? E aí nisso um passarinho cantou no arbusto próximo dele, e ele olhou para o passarinho e também se encantou com o passarinho e pensou, né, e ainda criou um ser, né, pequeno, mas vibrante, né, efêmero. E aí nisso, quem entra na cena, quem está chegando no alto lá para ir para passar no portal também, era a Yama, que é o deus relacionado à morte, né? E a Yama, quando entrou em cena, olhou o passarinho e ficou fitando o passarinho, franzindo a testa, olhando, tipo com cara de intrigado. Até que ele entra lá no portal e vai-se embora para a reunião lá. Aí nisso Garuda fica aflito, né? Garuda entende que quando Yama olha para um ser dessa forma é porque a hora dele chegou, né? E Garuda também tem a consciência desse respeito, né, ao esse contexto dos deuses, né? Desse plano superior. Então ele sabia que ali tinha uma força do destino movendo, né? Porém, ele entrou em conflito porque ele disse: "Pô, mas se eu posso fazer alguma coisa, por que não fazê-lo?", né? E aí Garuda ficou no ponto de incerteza, se ele agia ou não agia. Já que ele podia salvar o pássaro, por que não salvá-lo, né? E aí ele diz: "Eu vou. Se eu posso salvar, eu vou". Ele resolveu agir, decide agir. E aí ele pega o pássaro e se teletransporta, porque ele tinha esse talento do teletransporte, né? Se movimentava nesse plano terrestre aqui quase como a luz. E aí cobre uma distância de mais de 10 mil quilômetros, né? E aí encontra uma árvore na beira de um riacho, né? Num vale, e coloca o pássaro ali, são e salvo, nos galinhos da árvore. E aí retorna pro lugar dele, né? Nisso, Yama termina a parte dele mais cedo, tá saindo ali, sai do outro plano, volta, e aí
vai de encontro ao arbustozinho onde estava o passarinho. Então chega perto e fica ali intrigado, olhando de novo, procurando, como quem procura o pássaro, né? Para saber se ele estava ali ou não. E aí Garuda não contentou-se e foi lá. Voltou à cena do crime. E aí pergunta, Yama, procuras alguma coisa? Né? E aí Yama responde, não, procuro sim, procuro um pássaro. Né? Quando eu cheguei aqui, ele cantava alegremente aqui nesse arbusto, e essa noite eu tinha sonhado que ele morria devorado por uma cobra, numa árvore à beira de um riacho, num vale a mais de 10 mil quilômetros daqui. Quando eu olhei para ele nesse sentido, olhei para ele e disse, esse pássaro não vai conseguir cobrir essa distância sozinho hoje. Mas de alguma forma ou de outro, o destino haverá de se cumprir. Né? E aí, enfim, Garuda ficou péssimo. Né? Se eu tentei ajudar, piorei a situação. Essa história, a gente vai voltar um pouco nessa história no final. É importante vamos guardá-la, certo? Guardar essa história. O estado de incerteza é o estado mais ou menos como Garuda ficou ali na hora que a gente fica entre agir ou não agir. Se eu posso fazer, por que eu não faço agora? Até quando eu espero, né? Essa incerteza ela é um estado que eu diria assim, ela é onde razões opostas elas ficam transitando ou oscilando, entendeu? É quando eu mesmo considero duas razões, eu tenho duas razões opostas, né? E elas ficam oscilantes, né? Esse estado que eu não sei o que é certo, não sei o certo que fazer, né? E existe um logos para cada uma das hipóteses, por exemplo, na biologia, né? A gente poderia associar, por exemplo, as síndromes de adaptabilidade. O que seriam essas síndromes de adaptabilidade? É exatamente a hora em que o organismo é exposto a um contexto que ele não sabe o que fazer ali. Aquele contexto é novo, certo? Então aí o que é que vai acontecer? A homeostase, ou seja, o sistema de equilíbrio do corpo, ele vai se regular para se adaptar àquele formato. Porque ele estava esperando uma coisa e agora aquela solução que ele tinha parece que não é mais a melhor. Então existe uma outra opção, existe um vazio, existe uma possibilidade. A gente sente esse ajuste da homeostase. Por exemplo, no jet lag, por exemplo. Então, quando você faz uma viagem internacional que tem um fuso horário muito diferente, você percebe que o organismo ele demora um pouco, né? Você sente um pouco da fadiga, desse desgaste, você afeta um pouco o seu funcionamento até equalizar novamente, né? No Catálogo Internacional de Doenças, essa síndrome da adaptabilidade seria a F43, né? Trata disso, desse estresse que a gente popularmente chama de estresse. Porque o estresse no contexto pré-Covid-19, a gente não sabe como vai ficar, né? Então, enfim, pré-Covid-19, a gente vivia num mundo que mudava, né? Muito, né? Muito, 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 mudava. Num determinado contexto. Então, a gente amanhecia o dia, muitas vezes ia para uma reunião, de tarde já tinha outra coisa, né? Tinha programado ir para academia no fim do dia, mas não teve, porque teve que atender um cliente ou qualquer outra coisa dessa. Então a gente fica se adaptando o tempo todo. A forma de pedir um transporte já foi táxi, depois ficou táxi Uber, agora eu posso depois, já pude ir de patinete, posso ir na bicicleta, enfim. É sempre essa demanda por adaptação, né? E essa demanda por adaptação nos causa o que chamamos comumente de estresse, né? E quais são os sentimentos que acometem na consciência, essa variação fisiológica relativa a essa mudança de contexto, que é o caso que a gente está vivendo agora na pandemia aqui do Covid-19, né? Os sentimentos que acometem são tristeza, né? Desesperança, né? E falta de prazer. Se a gente fosse categorizar esses sentimentos, né? São sentimentos relativos a mal-estar, né? Então a gente fica mais sugestionado, né, a essas possibilidades, entendeu? A esses tipos, a essas qualidades de pensamento. Agora você imagina que o novo, atuar no novo, depende em grande parte do que eu não tenho e do que eu ainda não sei. Né? Isso é uma adaptação de uma frase de Max Weber, né?
Mas o novo depende em grande parte do que eu não tenho e do que eu não sei. Agora veja, se eu entro nesse contexto sugestionado por tristeza, né, desesperança e falta de prazer, então é uma bola de neve, né? A maravilha da nossa espécie aqui na Terra é que nós temos a capacidade de inventar coisas que não existem. Então, inventamos o Wi-Fi, inventamos a roda, né? Inventamos o sapato, enfim, inventamos coisas, né? A maravilha, a desgraça, talvez, como diria Dostoiévski, é que a gente acredita nessas coisas. Então, a gente precisa estar acreditando em alguma coisa, né? Então a gente vive grandes tragédias que nunca aconteceram. Então a gente sofre. Na hora que eu estou pensando o medo, o meu organismo está atuando no medo. Então não tem essa coisa de não guardar de diferença, né? Então veja, eu já entro nessa forma, nesse estado de incerteza, sugestionado a ser menos criativo e mais reativo, certo? Então aí qual é o primeiro ponto, né? A primeira dica que eu poderia dar para como cuidar desse como lidar melhor com essa incerteza. A primeira coisa é ter muita atenção no equilíbrio das razões, né? A gente tem que ser equânime, certo? Você vê que a incerteza vem quando eu tenho razões oscilantes, certo? E quando na oscilação, né, eu tenho uma diferença de intensidade, eu tendo a pender, ou seja, a me inclinar para um determinado lado. Então isso afeta a autonomia. Então é como se fosse meu livre-arbítrio, ele está rodando como um dado viciado, contextualmente viciado. Então a tendência é cair sempre, se eu jogar desatento, cair sempre naquele número, né? Então a gente tem que entender que as possibilidades, independente do universo de hipóteses, são sempre duas: acontecer ou não acontecer. É sempre 50%, né? Na mecânica quântica, quem fala desse princípio, que você pode interpretar essa questão dos 50%, né? É o gato de Schrödinger, que ele fala que aquele experimento que ele fez para provar o conceito, é um experimento mental que ele fez para mostrar o conceito da mecânica quântica. É o seguinte: ele disse, você imagina uma caixa, né? E dentro dessa caixa está fechada, ninguém consegue saber o que está acontecendo dentro da caixa. Dentro da caixa existe um gato, né? E um frasco que, acho, na versão de Einstein, era de veneno, mas era de um elixir qualquer. Certo? Você bota o gato e o frasco lá. Se o frasco virar, o veneno sai e o gato morre. Certo? Enquanto o frasco permanecer em pé, o gato permanece vivo. Então você fecha a caixa e não consegue ver. Qual é a realidade de agora? A realidade de agora é que o gato está simultaneamente vivo e morto. Porque eu não sei o que está acontecendo, né? Eu não tive contato ainda, né? Então existe. Então é essa possibilidade de realidade. Pode acontecer, pode não acontecer, né? Por isso que as empresas, quando estão fazendo cenários futuros, né, uma ferramenta interessante de gestão para você programar, de planejamento, para você traçar cenários, é a análise SWOT, ou seja, onde você vê pontos fortes, pontos fracos, né, oportunidades e ameaças. Eu assim já participei de algumas reuniões de gestão, mas eu nunca vi um ponto fraco e ameaças. Essa aí, meu amigo, a reunião vai ser um terrível, catastrófica, né? Então a gente tem que ter força, fraqueza, oportunidade e ameaça. Mas a gente percebe que numa condição dessa de incerteza, se eu ficar desatento, eu fico tendencioso, né, a ser mais, a focar mais, a desequilibrar mais, a perder mais, a me inclinar mais pela distopia do que pela utopia. Ou seja, lascou tudo, vem com muito mais força do que o vai dar tudo, vai, que bom que isso aconteceu. Como mudou coisas, entendeu? A gente tem que entender que nosso organismo ele se intensifica de forma mais fácil para as situações de mal-estar, né? Imagine que a gente vivia, a nossa espécie não é a sem a cognição, a gente tem um corpo físico, né? Não somos o top da cadeia alimentar, ou seja, nós somos relativamente mais frágeis em relação a um bom número de animais. Então a gente tinha que viver no estado de alerta. Então, o medo é mais interessante do que o otimismo para viver na selva,
Então a gente trabalhou mais evolutivamente, mais o medo, né, do que o otimismo. Então eu tenho que entender que num estado de estresse desse, é natural que meu organismo, nessa mudança de contexto, né, é natural que meu organismo cognitive essas alterações fisiológicas como forma de ser mais pessimista, uma falta de prazer, um desprazer. Então o primeiro ponto é ter equanimidade no pensar, o que eu falei aqui, cuidar desse equilíbrio dessas razões, porque estamos dividindo em razões. Abro ou não abro meu comércio, demito ou não demito, entendeu? Continuo no clínico. Calma, vamos fazer, vamos olhar os dois lados, né? Vamos fazer um estudo do meu caso, vamos usar essa capacidade cognitiva que só nós, de vertebrados, temos, que é a metaconsciência. Nós conseguimos nos ver na cena, entendeu? Então temos que ter esse equilíbrio. E aí, se a gente for viajar um pouquinho mais, na mecânica quântica, por exemplo, se a gente vê o princípio de Heisenberg, que ele diz assim: Heisenberg, quando foi fotografar o elétron, ele viu que o elétron, o fóton do flash, interferia na posição do elétron. Ou seja, a gente não tinha uma foto do elétron, a gente tinha foto do elétron. É como se alguém fosse tirar uma foto minha e eu fizesse não, e aí tirasse a foto assim. Não. O que eu quero ver não é essa cena assim, o que eu quero ver é essa cena aqui, né? Então ele viu, com esse experimento ele disse, a mensuração interfere no objeto a ser mensurado, né? E aí se começa, é como se o eu contasse, tivesse uma carteira que cada vez que eu conto o dinheiro tem uma quantia diferente. Se eu estou achando me achando mais rico, né? Tem mais dinheiro. Se eu estou me achando mais pobre, tem pouco dinheiro. Quando as pessoas bebem, geralmente, às vezes acontece esse princípio, né, de Heisenberg. Você vê que a física quântica, ela existe. Você fica momentaneamente ali, acha que realmente tem mais dinheiro, né? Mas enfim, então o observador, ele interfere no objeto a ser, né? Veja, vamos supor que Heisenberg estivesse errado, ou então que o experimento foi uma falácia. Vamos tentar. Entendeu? Então é mais um motivo para a gente poder também ter essa consciência que é importante ter otimismo. Não é para polianizar a coisa, entendeu? Não, não. Porque aí eu estou desequilibrando para o outro lado. Não é assim, ah, não vai dar tudo certo e não faz nada. Não. Eu tenho que simplesmente estudar a questão, estudar o assunto, mas eu tenho que estudar com equanimidade. Aí vem o que eu falei na live da semana passada. Se eu perceber que eu estou unilateralizando algum tipo de pensamento, eu estou ficando mais pessimista, né? Ou até eufórico demais, por exemplo. Né, que é mais difícil, mas pode acontecer. É importante eu voltar. Calma. Volto para o centro. Né? Em vez de lidar para ficar bem para lidar. Né? Então, nesse estado de incerteza, essa questão dessa equanimidade no pensar, ela é interessante, certo? O outro ponto que. A segunda dica que nos ajuda a lidar com esse estado de certeza é trabalhar exatamente a coisa que eu costumo sempre a ter foco aqui no consultório. Quando você identifica um padrão, né, geralmente a saída é o polar, é o apolar. É o polar, né? É o outro lado. A gente reequilibra, né, compensando, como diz Jung, né? Toda compensação ela tem que ser exagerada. Quando eu estou pendendo aqui do equilíbrio para cá, eu jogo meu corpo para o outro lado. Eu não consigo jogar meu corpo nem para o centro, nem para o jogo para o outro lado, né? Então, por exemplo, se eu quisesse neutralizar a incerteza, eu tenho que trabalhar minhas certezas, né? Minha confiança, que seria a palavra. Não é segurança, é confiança, tá? São duas palavras que parecem, mas elas têm princípios distintos, né? A confiança ela é livre. Você confia. A segurança, ela se assegura. Então, por exemplo, se eu vou pegar um carro, um motorista que vai viajar a noite toda por uma autoestrada, né? Me disseram que ele era uma pessoa de confiança e eu estou acreditando na fonte que me falou. Eu entro no carro. Mas se esse cara boceja, por exemplo, aí eu já perco a confiança, aí eu vou me assegurar que ele não vai dormir. Eu vou tentar ficar acordado durante a noite, eu vou ficar mais atento, né? Então é isso. Eu preciso trabalhar minha confiança, né? E essa confiança no nosso sistema nervoso, quem responde por ela em grande parte é a dopamina. Então é uma monoamina que o organismo da gente se comunica basicamente por duas linhas, uma linha fisicoquímica e uma linha mais eletroquímica, né?
moléculas da mesma forma. É, mas eu tenho os hormônios, que são por glândulas, e eu tenho as aminas, por exemplo, neurotransmissores, que eles são excretados pelo sistema nervoso central. Então a dopamina é uma delas, certo? A dopamina, ela é ativada toda vez que eu realizo aquilo que eu me propus a fazer. Toda vez que eu realizo aquilo que eu me propus a fazer, eu consigo fazer alguma coisa, né? E dou relevância àquilo, e eu digo acertei, eu dopaminizo. Então, por exemplo, quando a gente está fazendo uma questão de matemática, vai conferir a resposta lá e deu certo. Eita, acertei. Esse, né? Essa sensação de conseguir, né? Esse prazer de ter conseguido, essa consciência de conquista física, consciência física de conquista, é a dopamina quem dá, tá? Agora entenda que o neurônio, ele não entende o que é forrar a cama e entregar o relatório do fechamento de março, né? Ele trabalha com a relevância que eu dou, ou melhor, a relevância a que eu dou à captação dos meus órgãos de sentidos. Então, se aquilo para mim foi muito importante ter conseguido, entendeu? A intensidade da confiança é maior. Se eu não dou relevância àquilo que eu estou conseguindo, você passa despercebido, né? Entendeu? Então, não é a coisa em si, é o valor que eu dou à coisa em si. Então, você começa a entender que nesse momento é muito importante, né, a gente ter uma previsibilidade, porque isso me dá certeza, né? Ou seja, nem que essa previsibilidade seja, por exemplo, recolher o lixo dos banheiros e preparar o café da manhã, né? E nas segundas e quartas, acordar um pouco mais cedo e fazer uma atividade física antes disso tudo, né? Ou pegar um voo internacional, não. Para o neurônio, tanto faz. A relevância que eu dou para aquilo é o que me dá a intensidade da minha confiança, certo? É por isso que é tão importante a gente treinar, por exemplo, a gratidão, porque na hora do agradecimento eu reconheço que eu fiz aquilo, eu dou uma intensidade nisso. Então é mais ou menos assim, como se eu tivesse uma mola e a tensão nessa mola é diretamente proporcional, né, a relevância que eu dou para aquilo que eu faço. Se eu estou limpando minha casa e estou simplesmente limpando minha casa, aquilo não tem relevância, aquilo pode não me dar nenhum prazer, né? Mas durante a limpeza eu digo, pô, que massa que eu moro aqui, velho, que eu estou feliz. Ou então, olha isso, que bonito isso. Olha a janela e diz, poxa, que massa, que bom essa vista, entendeu? Ou então, que bom que eu tenho uma casa. Entendeu? Pô, que bom que eu tenho um lugar que eu gosto de vir, que eu tenho onde vir, entendeu? Que eu tenho certa privacidade, né? Eu estou tendo comida. Então, esses pontos básicos, né, são importantes, tecnicamente importantes, certo? Então, o primeiro ponto que a gente falou foi essa equanimidade no pensar. O que eu tenho agora nesse segundo ponto, né, nesse exercício da confiança, né, é dar valor àquilo que eu estou fazendo. Certo? Não consigo dar valor àquilo que eu estou fazendo, tá? Não vejo charme nenhum em ficar cuidando da casa e coisa e tal, não vejo charme nenhum. Ok, como é que a gente pode fazer? Simplesmente, então, certifique-se do que você está fazendo. Então, você vai pegar e fazer uma listinha. Então, o mais importante não é, por exemplo, fazer correr amanhã de manhã, porque eu vou correr na sexta-feira. Não. Eu vou fazer por etapas. Eu vou acordar cedo. Eu vou botar o tênis. Então, você vai. Não vou correr, vou pelo menos fazer alguma atividade física, entendeu? A gente vai flexibilizando as coisas. Porque o mais interessante nesse momento não é o que eu estou fazendo, é conseguir fazer, entendeu? Então não é uma lista difícil, é uma lista exequível, né? Eu ia dizer facível de fazer, né? Mas é realizável, entendeu? Então é aquela coisa, por isso que os exercícios de matemática no livro começam com os mais fáceis. Aquilo ali vai dando a confiança, aquilo aumenta a minha capacidade de resolução, entendeu? E a gente pega a pedreira lá no final, às vezes não tem nem resposta. Se começasse já esse, a gente desistia, entendeu? E antes da gente aprender a andar, a gente rasteja, engatinha e vai, a gente vai conseguindo as coisas, né? Esse contínuo do conseguir e o reconhecimento agora como seres sencientes, ou seja, que eu tenho consciência de mesmo, desse reconhecimento é o que vai dar o meu senso de confiança. É o que vai minimizar a incerteza. Agora veja, se eu não reconheço nada do que está, nenhum propósito no que está acontecendo,
eu não me predisponho a fazer nada, por isso eu não consigo confirmar que eu faço nada do que eu não consigo fazer nada, eu não propus a fazer nada, então não realizo nada, certo? Minha fisiologia está contextualmente afetada pela mudança, pela mudança de hábito, pelo esse período de quarentena, certo? Eu vou pensar se eu vou pensar qualquer cenário futuro, entendeu? Eu estou quimicamente afetado, entendeu? Por isso que a atividade física é importante, porque dá um colapso, né? Por isso que fomentar momentos de bem-estar, mas em relação aos sentimentos de certeza, certo? Eu preciso, quando for cogitar, né, perceber que eu estou em condições de desenhar uma distopia com a mesma destreza que eu desenho uma utopia. Ou seja, se eu escrevi uma lauda, uma página de que lascou tudo, eu tenho que escrever uma página de deu tudo certo. Não consigo uma página de que deu tudo certo, só consigo um parágrafo. Limite-se a um parágrafo de danou-se tudo. Entendeu? Essa é a equanimidade. E no segundo ponto, procurar propósito. Pessoas aqui no consultório relatam que passaram 4 anos, 3, 2 anos, enfim, anos em confinamento, estudando para um concurso, né? Saía muito menos do que estão saindo hoje, né? E passaram, conseguiram passar com qualidade, né? E hoje, muitas vezes, não está conseguindo seguir os dias. Os dias estão pesados, embora saia com até mais frequência. A diferença é que na época do concurso tinha um propósito. Entendeu? Tem um porquê eu estar aqui. Entendeu? Então eu fazia um plano de estudo. Entendeu? Ó, já peguei isso do edital, vou pegar agora isso. Tá entendendo a dopamina aí? Ó, a dopamina. Fazendo um plano diário, pô. Consegui estudar isso. Entendeu? Use a mesma lógica para agora. Entendeu? Como? Aí não tem receita de bolo, não. Vai ter que ser criativo. Como é que eu posso fazer? Né? Como é que eu vejo propósito? Como é que eu vou dar o dopaminizar, entendeu? Não é bom quando chegar só no final de tudo isso que eu ver que eu estou vivo, não. Acho que é muito risco. A gente pode produzir dopamina o tempo todo, entendeu? Eu posso dar relevância às coisas que eu faço o tempo todo. E aí, voltando para a história de Garuda, lembra que eu disse para guardar? Naquela hora da incerteza, que ele disse, ajo ou não ajo? A versão original, ele faz uma... Ele orienta o seguinte estado de consciência, ele faz uma orientação de consciência, ele faz um acordo com ele, né? Ele diz assim, eu vou interferir na vida desse ser, né? Que o meu gesto faça parte da ordem universal. Ou seja, que esse meu gesto seja entregue ao destino das coisas. Dessa forma, eu abro mão dos méritos, se tudo der certo, não tenho direito ao mérito de tudo der certo, da mesma forma eu me protejo dos deméritos, né? Se não acontecerem como eu imagino que a coisa ia acontecer. Então, esse foi o ponto de consciência. Garuda, nesse sentido, né, ele baixou a relevância da coisa. Ele fez: vou agir, mas eu estou agindo sem. Não vou dar relevância a isso. Tomei o melhor. Fiz o melhor que eu pude com a consciência que eu tinha naquele momento, né? E pronto. Agora olhando, eu já sou diferente daquilo. Então não posso no futuro me arrepender, né? Ao mesmo tempo também, porra, fui desenrolado, né? Consegui outro. Não, não, não. Simplesmente é aquela coisa, um dia por vez. Entendeu? E mantendo a dopamina. Tá bom, queridos? Gente, obrigado aí pela conversa de hoje. O Atma está promovendo com periodicidade, né? Nós que trabalhamos aqui, enfim, nesse momento de pandemia, procurar buscar um pouco mais de conforto, né? Então aí semana que vem estaremos com um novo tema, né? Se as coisas continuarem, né? Espero que vocês tenham gostado. Enfim, e pratiquem, né? É bom, sempre importante. Eu costumo sempre trabalhar assim. É importante você trazer para a prática. Não adianta ficar só no conceito, mas eu tenho que praticar, né? Então, quer discutir se vai o futuro, se vai abrir ou fechar, se sai ou não sai, coisa e tal. Pega uma folha de papel, dá um traço no meio e aí vai equilibrando os pontos. Entendeu? Como corporativamente se faz, né? Como ferramenta. Usa a ferramenta para traçar cenário.
Entendeu? Não fica no achismo. Entendeu? Porque senão a gente fica ali, ó. Né? Pega uma ferramenta, vai no Google, como é o análise SWOT. Pô, é fácil. Você vai ver, faz a tua, faz o teu cenário. Entendeu? Né? Aí em relação ao propósito, faz a tua missão, faz a tua visão. Entendeu? Faz os teus valores, o que é que tu não pode abrir mão, entendeu? Isso está tudo disponível, é uma coisa simples, né? Então faça isso. E em relação a o outro lado, é o exercício da confiança, entendeu? A equanimidade de não pensar e reconhecer o que eu fiz, né? Agradecendo o que já conquistou, né? E enfim, é isso. Um beijo em todos. Foi um prazer mais uma vez. Agradeço.